Mais ou menos isso, né? Não, só é menos. Gente, eu sei que o Gabriel é o rei do Whistler. Do Whistle. Desculpa. Mas eu prefiro muito mais quando ele faz isso aqui, ó. Mano, é muito controle, mano. É muito controle. Meu Deus. Quem é esse aqui, gente? Gente, é a cara do Gabriel. É irmão dele? É quem? Será que é o pai dele que toca guitarra lá? Esse aqui é irmão dele? Que é a cara do Gabriel, mano. Olha só. Só parece ser mais velho, né? Responda aí, gente. Responda aí. Você que é fã do Gabriel Henrique raiz. Eu tô me tornando raiz ainda. Eu ainda sou Nutella. Mas você que é fã raiz... Quem é esse aqui? Vamos ver esse coral aqui? Esse coral tá legal, hein, cara? Ó. Tem mais voz aqui. Parece que tem umas três vozes ali. Tem essa aqui também. Galera, sempre que eu quero comprar mais barato, eu passo aqui, ó, na Shopping Casa, tá? A Shopping Casa tem parceria com várias marcas famosas, várias lojas, tá? E o que que acontece? Por aqui, você consegue comprar tudo com desconto, tudo mais barato, no site oficial da loja, tá? Primeiro, você passa por aqui, vai pro site oficial da loja. Não tem treta nenhuma, você vai direto pro site oficial da loja, você vai ver aqui, ó. Entra aqui, aqui eu tenho... várias lojas, de várias coisas. Eu posso comprar sofá, cozinha, posso comprar sala, etc, etc, celular e várias coisas. Até meu curso tá aqui, por isso que eu tô divulgando aqui a Shopping Casa, tá bom? CNA Go, que é um curso de inglês bem bacana que você pode fazer da tua casa. Mas vamos lá. Aqui, ó, eu vou pro site da Nike aqui, tá, ó. Diretamente pro site da Nike. Dá uma olhada aqui que eu tô no site da Nike, ó. Eu não tô em nenhum site adjacente, eu tô no site da Nike, tá? E eu posso aqui, ó, Jordan. Vou comprar um Jordan, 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 Jordan. Ó, ó. Da linha Jordan aqui. Air Jordan. Olha só, gente. 30% de desconto. 30% de desconto pra quem entra pela Shopping Casa. Air Jordan com 30% de desconto, 769. Mano, esse aqui já é meu, tá? Esse aqui já é meu. Então eu vou adicionar o carrinho aqui, ok? E vou comprar o meu Air Jordan. Tamo junto, galera! Se você quer comprar alguma coisa mais barato, Shopping em Casa. Fala, galera! Tom Ribeiro aqui para mais um react especialíssimo para vocês. Apesar de eu não estar muito bem, eu tava lá no meu quarto, lá deitado, assim, passando mal. De repente, eu escutei uma voz. Ei, Tom! Gabriel Henrique acaba de lançar uma nova música. Tomei coragem, tomei forças e tô aqui, galera. Tô aqui. Vamos que vamos! Gabriel Henrique, Something Beautiful. Galera, acho que é isso, é esse o nome da música. Eu só me decepcionei, não me decepcionei, tá? Me entendam bem. Eu pensei que ia ser uma música autoral, queria que fosse autoral. Gabriel, lança autoral, mano, autoral. Você é muito bom, cara. Eu pensei que com essa produção toda seria mais um autoral, entendeu? Mas vamos ouvir, que o pessoal tá falando que tá incrível. Vamos ouvir. Gabriel Henrique, Something Beautiful. Stand, taking off my pride. Ain't I wrong? We know where to hide. I'm exposed, see my flaws and all. But you're still here, and that's something beautiful. Muito legal, muito legal. Essa foi a música da GT, né, gente? Eu espero muito que o Gabriel lance músicas diferentes do que ele cantou lá. Vamos lá. Oh,
Eu guardo essa troca de registro. There's something beautiful. Dói meu estômago na hora de fazer, mas, gente, eu tô aqui dando o meu melhor por vocês. Dá o seu melhor por mim, tá? Se inscreve nesse canal, ativa o sininho, porque só com você que nós vamos longe, tá? Eu levantei da cama e tô aqui no estúdio só por você. Vamos lá. Beautiful. A gravação tá bem gravada, olha a caixa sequinha. Muito bacana. Olha essa voz potente do Gabriel. Muito legal. O drive ali. You're still. Esse coral aqui? Esse coral tá legal, hein, cara? Ó. E a outra? Tem mais voz aqui. Parece que tem umas três vozes ali. Tem essa aqui também. Gente, é a cara do Gabriel, é irmão dele, é quem? Será que é o pai dele que toca guitarra lá? Esse aqui é irmão dele, que é a cara do Gabriel, mano, olha só. Só parecer mais velho, né? Responda aí, gente, você que é fã do Gabriel Henrique raiz. Eu tô me tornando raiz ainda, eu ainda sou Nutella. Mas você que é fã raiz, quem é esse aqui? A cara, mano. Picotou ali, mano. Que legal, mano. Ainda fez melisma no... Gente, eu sei que o Gabriel é o rei do Whistler. Do Whistle. Desculpa. Mas eu prefiro muito mais quando ele faz isso aqui, ó. Mano, é muito controle, mano. É muito controle. Meu Deus. Mais ou menos isso, né? Não, só é menos. That you are here with me. That's something beautiful. Mano, que controle vocal, mano. Que controle vocal. Que perfeição, mano. Que perfeição. Gabriel Henrique. Bravo demais! Demais!
Tá? Eu tô esperando você lançar uma penca de música autoral que eu vou ouvir tudo, cara. Você tem fã pra ouvir as suas músicas autorais? Lança tuas músicas autorais, Gabriel. Pelo amor de Deus. Lança tuas músicas autorais. Ai, meu Deus. Tu é muito bom, cara. Tu é muito bom. Deus te abençoe na tua carreira. Nesse novo momento teu aí. Tá lançando coisas mais produzidas. Ah, que legal. E eu vou estar aqui acompanhando. Passando mal ou não, tá bom? Eu tô aqui, ó. Mas... eu tô aqui ainda, tá bom? Tamo junto, galera. Até a próxima.